Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos mais uma vez no meu canal. Hoje eu finalmente vou começar a usar o meu sketchbook de aquarela que eu mostrei para vocês já faz um tempinho. Então já mostrei esse sketchbook, eu mandei fazer com as folhas de aquarela da Canson da linha Estudante, 300 gramas. Então é uma folha bem grossinha para conseguir aguentar trabalhos com água. E bom, eu vou começar usando esse caderno com os lápis aquareláveis que eu tenho, como eu já falei com vocês. E vocês viram que eu comprei uns lápis aquareláveis bem legais, de linha profissional, mas eu tava pensando, e eu acho que pra começar, como eu, assim, é uma coisa que eu só usei lápis aquarelável faz uns 2 anos atrás, faz muito tempo, então vai ser uma coisa bem nova. Eu vou usar hoje os meus lápis aquareláveis da Faber-Castell, os meus Ecolápis linha escolar. Então, eu tenho aqui a caixinha de 48 cores. Vocês podem ver que tem uns que estão menores, tipo o meu vermelhinho já tá meio pequeno, esse verdinho também. Mas eu usei esses lápis para fazer desenho normal, assim, sem aquarelar. E, bom, eu vou usar eles. Eu tenho aqui a minha tabelinha de cores que eu fiz faz tempo, logo que eu comprei eles. Ó, já devem fazer uns 3 anos que eu comprei. E tá aqui a tabelinha. Eu aquarelei ele, eu fiz a amostrinha, né? Depois eu aquarelei eles para ver como ficava e nunca mais usei. Então hoje eu vou usar esses lápis e eu tenho aqui alguns pincéis. Só que a maioria deles eu usei com guache e com nanquim. Então, assim, eles estão. Eu não sei se dá para usar eles com aquarela. Então, o que que eu fiz um tempinho atrás? Eu comprei uns pincéis novos no Armarinhos Fernando mesmo. São pincéis bem simples, ó. Eles estão aqui novinhos e eu nunca usei. Estão até aqui com plastiquinho. Eles são todos da Condor. Eu comprei no Armarinhos Fernando. São pincéis bem baratinhos, eu não sei, eles devem ser todos. Ah, tá aqui, ó. Eles são todos sintéticos, o que é bom, né? Eu não gosto de usar nada de produto animal. Mas eles são bem simplinhos, eu nem sei se eles são os pincéis certos para usar com aquarela, mas como eu tô começando agora, não vou me preocupar com isso, eu vou usar eles. Então, tenho várias pontas aqui de vários tamanhos. E bom, vamos lá. Eu já dei uma olhadinha aqui numas fotos e como eu falei para vocês, eu vou começar a desenhar coisas bem simples. Então tô pensando em desenhar maçãzinha, bananinha, frutinhas, coisas que são bem simples mesmo, com formas mais fáceis de desenhar, que é mais um treino, é para eu começar a ver como é que funcionam esses lápis. Então vamos lá começar essa atividade nova. Bom, eu também acabei separando um pires aqui, se eu precisar fazer alguma misturinha. Eu tenho um godê aqui, mas eles estão escondidos em algum lugar no meu armário e eu não quero procurar isso agora. E eu também peguei um paninho, na verdade eu tô com dois paninhos. Eu tenho esse paninho velho, que quando eu usei aquarela guache, eu usei ele. E eu tô com mais um paninho aqui velhinho, tipo um paninho de chão praticamente, para limpar um pincel para não ficar gastando papel. Então peguei dois paninhos, também peguei água. Então aqui peguei num copinho que eu já usei para guache água e peguei um outro copinho com água para limpar o pincel. E agora eu vou começar a fazer o desenho aqui no caderno. Eu vou fazer não desenhos não tão pequenininhos para não ficar muito difícil de aquarelar, mas também não tão grandes. É, filó! Minha papagaia gosta de me imitar. Mas fica bem escuro esse lápis. Eu acho que eu vou trocar por um lápis mais durinho. Vou pegar esse aqui, que é 2H. Aqui, 2H. Eu preciso comprar um lápis H. Eu acho que eu até tenho aqui nas minhas coisas, mas tá difícil de achar esses dias. Eu não sei se vocês já perceberam, mas o meu cantinho aqui de trabalho e estudo fica no na varanda.
porque o meu apartamento é bem pequenininho, então não tinha outro espaço. E quando eu e meu marido nós mudamos para cá, a gente não tinha os papagaios. Então, na verdade, até que era bem espaçoso. Eu não precisava deixar a minha mesa na frente do meu armário. Eu tinha o armário livre para eu abrir e as portas totalmente. E hoje eu não consigo mais abrir totalmente. Eu tenho que empurrar a minha mesa. Só que eu só consigo empurrar ela até um certo ponto, porque tem os fios do computador, então não consigo abrir totalmente o meu armário. Então, às vezes, para procurar algumas coisas, dá tanto trabalho que eu acabo usando o que eu tenho aqui mesmo, que tá de fácil acesso. Então, tô aqui fazendo o esquete de uma maçã. Até que, assim, para ser um papel de aquarela, ele é bem lisinho essa parte. Vou fazer aqui o cabinho. Eu nem sei como é que vai ficar, né? Porque eu tô acostumada com lápis de cor, que é um material que a gente consegue ter muito controle. E já aquarela é bem difícil. Se bem que é lápis aquarelável, mas mesmo assim, eu não tenho ideia de como isso aqui vai ficar. Mas vamos lá, que eu tô com bastante vontade de fazer umas coisas novas. Uma coisa que eu não sei é se a gente, quando a gente tá aquarelando, a gente tem que deixar a linha, o esquete bem limpinho. Mas assim, eu não tô com vontade de ficar vendo como as outras pessoas fazem. Eu tô com vontade de ir fazendo e aprendendo, que eu acho que é o melhor jeito. Pelo menos nesse primeiro momento, né? Aqui vai ter uma sombrinha. Ai, tem uma folhinha aqui. Vamos fazer a folhinha. Será que vai caber? Beleza. Bom, tá bom. Só que eu acho que antes de já começar a pintar a maçãzinha, eu vou tentar fazer uns testes aqui do lado. Então, eu sei que eu vou usar o vermelhinho. Então, esse aqui, né, que eu tô usando, é o 21, que é o vermelho mesmo. Aqui, pelo menos quando eu comprei os lápis aquareláveis, eles não vinham com nome, eles vinham com número. Eu não sei se ainda vem assim. Ah, eu queria fazer um outro. Vou tentar, acho que fazer aqui. Será que é muito pequenininho? Vou tentar usar o máximo que eu puder do papel, porque como eu falei, esse papel é meio carinho. Eu acho que eu vou tentar colocar um pouco desse amarelo mais escuro, que é o 7. O que mais? Será que só esses por enquanto? Por enquanto eu vou usar esses. Agora eu vou escolher um pincel aqui para começar. Eu lembro que quando eu fiz a minha aula de teoria das cores lá na Quanta, o professor falou para quando a gente estivesse começando, a gente começar com pincéis assim mais arredondados. Aí eu tenho dois aqui. Um é o 4258 e o 4250. O 10 parece estar mais fininho, mas o 8 é menor. Eu acho que eu vou começar com esse. Eu não sei, acho que eu gostei mais da cara desse 10. Vamos ver. Vamos ver como é que é. Então, ó, pronto, tirei a cor, já dei uma mão. Ah, ele parece ser bom, hein? Nossa, sou muito confusa para isso. Eu não sei se tem que fazer alguma preparação ou se é só molhar. Eu vou molhar. Não sei por onde começar. Bom, eu vou começar com essa cor mais escura aqui. Eu vou fazer tipo, e fazendo tipo um contorno na maçã. Vamos ver. Talvez eu acho que eu fiz um desenho extremamente grande, meu Deus. Mas tudo bem. Acho que agora já dá para aquarelar, né? Então vamos lá, pegar o pincelzinho aqui, uma agulhinha. Eu não sei se eu começo. Bom,
Ok, eu já percebi que esse pincel aqui ele segura bem pouca água e talvez para ele é melhor para áreas menores, talvez eu precise de um maior. Mas eu vou continuar usando ele e depois, agora, quando eu terminar isso aqui, eu vou tentar fazer uns desenhos menores. Eu tô dando uma olhadinha aqui na folha, não sei se eu usei muita água, pouca água. Ela deu, né, uma envergadinha. Eu vou esperar secar, porque depois eu vou querer colocar mais camadas. Enquanto isso, eu vou pintando o cabinho e a folhinha, porque eu vou tentar escurecer. Mas antes eu vou esperar essa parte secar. E eu achei bem legal, bem pigmentado esse lápis da Faber. Eu já tinha... Tem muita gente que eu conheço que usa lápis aquarelável. O pessoal fala muito bem dos lápis da Faber. Então, assim... Tô achando legal, tô achando interessante, mas agora eu vou pra folhinha. Eu vou pegar uma cor aqui que eu acho maravilhosa, que é o lápis 71. E vou pintar essa folhinha aqui. Assim, eu confesso que eu achei que ia ficar mais horrível. Eu sei que não tá lindo, maravilhoso. É, eu já vi que, tipo assim, mesmo sendo um papel para aquarela, ele já deu uma estufada aqui. Eu devo ter usado muita água, mas beleza, é aprendizado. Mas eu tô gostando de fazer uma coisa diferente. Aqui eu coloquei bem menos pigmento e na hora de aquarelar, acho que ficou mais bonito. Eu acho que aqui eu coloquei muito pigmento aqui. Acho que eu deveria ter colocado menos pra deixar essa transparência aqui. Bom, eu vou colocar os números aqui. A folhinha já ficou melhor, né? Eu acho que eu já entendi um pouco mais como é que funciona. Já a maçã ficou bem ruimzinha, tadinha. Deixa eu ver se eu consigo arrastar. Acho que agora eu não arrasto mais o pigmento. Acho que aqui tá faltando um pouco de vermelho, então vou fazer uma coisa que eu vejo várias pessoas fazerem, que é pegar um pouquinho de pigmento da ponta, tomando cuidado para não molhar a madeira do lápis, porque estraga, mas não tá dando muito certo aqui, tudo bem que essa é a minha primeira tentativa, mas eu não sei, eu arrastei muito pigmento aqui, tinha que ter mais pigmento vermelho, e eu acho que eu fiz uma caquinha, macacona talvez. Ai, Deus, Deus. Eu não sei o que eu tô fazendo. Tá ficando pior, tá ficando pior. Tô tentando só depositar o pigmento aqui de onde eu tirei. Acho que era melhor eu não ter mexido. Ah, meu Deus, sou muito ruim nisso. Tudo bem, eu vou parar de mexer agora. Essa parte eu gostei. Agora o resto... Parece que eu fiz uma caca. Deixa eu tentar pegar pigmento do vermelho escuro aqui. Ah, tô até que gostando desse efeito. Tá ficando um pouco mais... Eu não tô arrastando, tô tentando depositar o pigmento aqui. Tô achando interessante. Vou pegar um pouco agora do vermelhinho. Aí, lembrando que quando você faz isso também, antes de você guardar, espera secar. Vou deixar até em cima daquele pratinho pra ele secar. E de novo, gente, toma cuidado pra não colocar na madeira a água. Lógico que sem querer talvez você coloque, mas aí depois deixa secando, assim, pra não estragar seu lápis. E, meu, nunca enfio o lápis dentro da água, viu? Porque você pode estragar seu lápis, a não ser que você esteja muito vida louca mesmo. Mas
Eu aconselho a não fazer. Acho que eu vou pegar agora um pouco de amarelo. Eu gostei desse efeito. Eu nem sei se é válido fazer isso com aquarela. Aquarela não, com lápis aquarelável, mas eu gostei bastante disso aqui. Nossa, de pegar pigmento na pontinha. Nossa, ficou bem legal. Nossa, eu não esperava. E quanto menos água, né, mais pastosinho assim fica o pigmento. Esse pincel é legalzinho também, não esperava. Eu não esperava nada, né? Porque eu não, a única vez que eu usei lápis aquarelável foi bem diferente disso que eu fiz. Bom, eu acho que eu vou deixar então assim essa maçãzinha e agora eu já vou fazer outro desenho aqui. Então vou olhar aqui que desenho que eu quero fazer. Bom, tá aqui uma forma bem fácil de fazer essa pera. Só que agora eu vou tentar fazer um pouquinho diferente. Em vez de colocar muito pigmento, eu vou tentar usar de uma maneira que, sei lá, eu vou tentar fazer uma camada de lápis bem mais fininha e tentando arrastar o pigmento. Então, essa perinha eu vou começar usando esse lápis aqui 04, que ele é aquele amarelo mais clarinho que tem. Eu vou fazer uma camada bem fininha dele, sem exagerar muito, que nem eu exagerei. Vou começar pelo centro aqui para ir tentando arrastar o pigmento. Vamos ver. Nossa, as cores ficam muito bonitas, né? Quando a gente ativa com água. Aqui, olha, eu tô conseguindo dar um pouco mais de transparência agora. Pegar mais água. Começar do meio para fora. Tô usando o mesmo pincel, não troquei. Tô gostando desse pincel. Ele não carrega muita água, mas de começo eu tô gostando dele. Esse tipo de desenho, eu acho que tá ok. Eu queria fazer uma mancha branca aqui. Eu devia ter deixado um espaço em branco, mas não deixei. Mas tudo bem, tô me achando ainda. Eu tô gostando bem mais desse do que desse aqui, com menos pigmento. Acho que ficou. Tá ficando mais bonito, tá ficando mais leve. Beleza, é isso aqui, eu gostei. Eu acho que é isso que eu tinha que ter feito aqui. Eu acabei colocando muito pigmento, né? Aquarela, o legal é você ter uma transparência, que sei lá, acho que ficou quase igual guache. Então, beleza. Então agora eu vou esperar secar aqui a perinha e vou fazer o cabinho. O cabinho dela é um pouco mais claro que esse, mas eu acho que eu vou usar basicamente as mesmas cores, só com base um ocre. Usar esse 76.
Esse conjunto de 48 cores de lápis aquarelável, ele parece que ele tem bastante cores de marrom. Eu nunca parei para analisar o lápis comum, o Ecolápis, e esse, mas nossa, eu tô achando tão bonito os marrons desse conjunto. E aqui eu vou passar um mais escurinho, algum desses que eu já tenho usado. Pode ser esse 77. Eu não vou colocar as cores aqui, aqui eu vou tentar desenhar alguma outra coisa para aproveitar bem o espaço. Beleza, e agora vamos passar a água. Tentar deixar bem pouca água. Acho que para fazer o cabinho eu preciso de um pincelzinho um pouco mais delicado. Pronto, agora eu vou esperar secar mais um pouquinho. Bom, já secou e agora eu acho que eu vou colocar um outro tom de verde aqui. Tem um verdinho aqui que ele é bem apagadinho, que é esse 74. Eu acho que ele é... Deixa eu ver aqui. Ele é tipo verde pinho. Ele é o verde pinho do Ecolápis normal. E olha como ele é mais apagadinho. Eu vou tentar colocar ele aqui nas extremidades da pera para dar uma escurecida. Acho que não sei. É, não tá totalmente seco, mas não vou. Nossa, vai demorar demais para eu conseguir finalizar essa perinha. Eu vou deixar a pera assim e eu vou tentar colocar aqui uma jabuticaba. Quero aproveitar ao máximo aqui a folhinha. Vamos ver se eu consigo enfiar uma bolinha aqui. Será que vai ficar muito feio? Ah, não importa, né, se ficar feio. Para fazer esse desenho, eu vou começar a fazer essa pintura, né? Eu vou começar pegando esse 38 e eu vou deixar um espaço aqui para um brilhinho. O brilhinho não tá aqui, eu tô meio que inventando, que eu acho para mim mais fácil no momento. E eu vou preencher aqui com essa cor, com esse lilás, que a jabuticaba ela é bem escura, né? Deixa eu ver aqui como é que eu vou fazer. Agora eu vou pegar, acho que eu vou pegar, já esse aqui, esse 35, que ele é bem escuro, mas ele realmente é bem próximo dessa cor da jabuticaba. Olha, que coisa mais linda essa cor, gente. E vou fazer aqui em volta. Vou deixar bem forçadinho, vamos ver se eu vou conseguir. Jabuticaba, ela é bem escura.
vou fazer esse esquema de pegar aqui, que eu acho que eu gostei mais, pelo menos para esses espaços menores. Pelo menos para fazer aqui a base. Bom, já deu uma secadinha, então eu vou tentar pegar mais desse pigmento escuro e colocar aqui, que a minha jabuticaba tá parecendo um blueberry. Não, acho que ainda tá muito molhado. Então acho que dá pra pegar, sim. Bom, acho que a parte da frutinha tá pronta e agora eu vou dar uma melhorada aqui nessa folhinha. Ela já secou. Eu vou vir com o lápis aqui mesmo, porque essa folhinha ela é bem escurinha. Então aqui ficou pronto, eu só quero deixar aqui um pouquinho mais de profundidade, eu não consegui deixar com o pincel. Eu vou vir então aqui com o meu lápis preto, eu vou tentar fazer com o lápis mesmo. Esse barulhinho que vocês estão ouvindo é o meu papagaio gritando, ele decidiu gritar agora, que eu tô quase terminando o vídeo. Lolo, espera um pouquinho, daqui a pouco você grita. Eu dei uma borradinha aqui, eu vou vir com o pincel. Cadê meu pincelzinho? Aqui. Bom, finalizei então o exercício de hoje e ficaram assim as frutinhas. É, aqui desse jeito. Fica estranho na câmera, mas enfim, vocês viram como é que ficou. Ficaram assim, hoje eu só vou fazer essas, porque eu já tô cansada, não tenho o costume de mexer com pincel, então cansa um pouquinho. Mas vocês viram, eu fiz três frutinhas, fiz uma maçãzinha, uma pera e uma tentativa de jabuticaba, que ficou com cor de blueberry, mas tudo bem. Eu achei bem gostoso trabalhar com lápis aquarelável, é bem diferente do que eu tô acostumada. E é isso, vamos ver se a semana que vem eu consigo pegar de novo esse caderno para fazer mais frutinhas e outras coisas. E eu não sei se eu tô pensando se eu uso esses mesmos lápis ou se eu trago alguns lápis diferentes. Eu sei que eu tenho em algum lugar aqui do meu armário um conjuntinho de 12 cores de lápis da Bic, então vou ver se eu acho eles. Eu tenho também 24 cores de lápis aquarelável da Staedtler, então eu vou ver se eu acho eles aqui na minha gaveta e pra gente testar umas marcas diferentes. Por enquanto eu quero fazer assim esses, aquarelar com esses lápis de mais fácil acesso, e aí quando eu já tiver mais acostumada eu quero começar a aquarelar com aqueles lápis profissionais. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que vocês tenham se inspirado a usar lápis aquareláveis e aquarela. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo, tchau!